trancada. Isso não aconteceu nunca. Parece que é o único jeito de entrar. O que é que vocês estão fazendo? É uma brincadeira que fazemos. Tenha cuidado! Eu já fiz isso antes. Eu sou melhor em ágil de ordem. Estou ficando muito velho para essa brincadeira. Alexis! Alexis! Ela está bem! A Nick está bem! Como é que entrou aqui? Depressa! Por favor, depressa, antes que aquele homem horroroso volte! Que homem? Stratos, ele vai voltar, depressa! Não se preocupe, eu vou te soltar. Espera um pouco. Eu já estou cortando. Não há tempo para namoro. Vamos embora, depressa. Pela escada não, por aqui. Rápido. Aguente firme. Eu não posso olhar para baixo. Não posso. Eu não vou conseguir, Alex. Escuta aqui, você só vai cair se for uma menina burra. Olha só, eu vou te mostrar. Tudo bem? Eu consegui. Ela tem muito medo. Eu acho que não vai dar. Não olhe para baixo. Observe as velas. Pule quando a próxima passar por você. Vigiar o tio Stratos. Fique aí mesmo. Eu vou subir.